trabalho, tudo isso de alguma maneira afeta, e a gente tem ouvido frequentemente as pessoas dizerem que é muito difícil elas ficarem em casa, né, considerando não só a precariedade das habitações, mas também o fato de que precisam sair para conseguir renda, para conseguir alguma colocação. Então, eu queria que você falasse um pouquinho sobre isso e o que que nós podemos fazer do ponto de vista, né, de ações junto às comunidades mais pobres, que são aquelas que são mais afetadas por essa situação econômica que já foi relatada pelo Beluso e que você também está acompanhando na ponta. Então, boa noite todo mundo, estão me ouvindo? Mas assim, na bio. Sim. Tá. Obrigado pelo convite, eu não sou tão especial. Alô? Estão me ouvindo? Eu parei de ouvir vocês. Bom, ah, que você Sim, pode desligou. falar. É que eu É isso. desliguei. Eu não sou muito. Sou minha primeira experiência com esse tipo de participação online, né? E eu queria dizer que sim, nós temos uma situação, eu acho que eu queria começar a dizer isso, que vai ficar com a gente por um tempo, né, grande, né, do ponto de vista da crise sanitária e humanitária, né? Os hospitais, vocês acabaram de me contar isso, 6 hospitais em São Paulo já estão com 100%, né? A gente só tem de ocupação. A gente, os estudos, por exemplo, no caso da cidade de São Paulo, feito por epidemiologistas, e encontraram 5% de moradores com anticorpos, né, no dia 15 de maio, o que dá 12 vezes mais do que a gente está acompanhando em termos de número, né? Então, acho que a primeira coisa é que a gente tem que se preparar para uma crise que vai durar e que cria, como eu tinha comentado antes, sofrimento psicossocial inédito de um lado, psico e social, né? Porque nós somos integrados no mundo em que a gente vive, né? Mas que ao mesmo tempo a gente tem que estar, eu acho que esse é o grande desafio, especialmente de quem está no campo de esquerda, tá certo? A gente tem o desafio urgente de começar a pensar em como produzir, como diria Paulo Freire, inéditos viáveis para lidar com o tempo prolongado de crise que a gente vai enfrentar, tá? Não é de hoje, desde o início de abril, vários pesquisadores, o próprio Fauci lá dos Estados Unidos, Fauci, ressaltou que o mundo não vai poder desconhecer essa radical experiência e que a gente deve aprender tudo que a gente pode para as crises que virão, porque essa a gente sabe não vai, já estava anunciado faz tempo por montes de cientistas, não vai ser se continuamos desmatando, se continuamos nesse mundo que o Beluso estava descrevendo, né, com esse grau de desigualdade, com esse grau de desprezo pela vida humana, né? E que onde você tem políticos e pessoas no poder que decidem como deuses, ou como o deus que eles acreditam que não é o meu, né? Que podem decidir quem vive e quem morre, né? Ao contrário do que a gente gostaria de defender, que toda a vida humana é especial e merece ser vivida, né? E a gente vai ter que manter por longo tempo, né? Se a gente tem essa concepção. Por exemplo, as recomendações de higiene, o distanciamento físico. Então, a gente tem que se. Primeira coisa que eu queria ressaltar é que temos que começar a nos preparar para pensar na saída que respeite os direitos humanos, a dignidade humana e a diversidade do ser humano, de sermos humanos, né, neste mundo, né? Então, essa é a primeira coisa que eu queria chamar a atenção, né? E é claro que eu trabalhando muitos anos com AIDS, há o que aprender com a AIDS, há diferenças e semelhanças, há diferenças importantes e semelhanças entre as duas pandemias. A AIDS também é uma pandemia, foi, ainda é, na verdade. Está em todos os países do mundo, ainda, né? E elas diferem na velocidade da propagação, no impacto da mortalidade, na escala das respostas para fazer frente ao desafio de uma circulação viral em secreções respiratórias e na ausência de um tratamento eficaz e no contexto, além disso, isso é uma contrapartida, uma coisa diferente do início da AIDS, de enorme abundância conexão eletrônica entre as pessoas. Isso que nós estamos fazendo aqui no início da epidemia da AIDS nos anos 80 era impossível. E essas são as diferenças. Mas assemelham-se na experiência psicossocial de medo,
que pode aprofundar a negação, na estigmatização de grupos de risco, inclusive de profissionais de saúde, como a gente tem assistido em vários lugares, né, que tratam e cuidam das pessoas afetadas pela Covid, e das pessoas mais vulneráveis ao adoecimento e à morte. E, ao mesmo tempo, na necessária solidariedade e coesão social para o seu enfrentamento, né, no enorme desafio de mudar práticas de interação social, de autocuidado corporal e cuidado dos outros. É um autocuidado corporal, como na AIDS, que também implica em cuidado dos outros. As duas epidemias, para interagir com o Beluso, demandam fortemente uma intervenção sobre a história social da doença, né? Que são ampliadas, ou diminuídas ou mitigadas, de acordo com a eficiência de medidas de controle e prevenção. Olhando a história natural. Então, não é uma história natural. Infecta, acontece tal coisa, naturalmente morre. Não tem nada de natural, né? Como disse o Nabil no começo, perguntando para mim, né? A história social vai interferir em como a gente vive a história natural da doença, né? Há programas que afetam o curso da doença para pessoas, indivíduos e para grupos e países, né? E, ao mesmo tempo, como no caso da AIDS, as pessoas são sensíveis a programas de prevenção e cuidado e boa informação, se essas informações e essas propostas são adequadas ao seu contexto social e se elas puderem ter contato com apoio para colocar em prática essas medidas, tá? Eles e elas, nós todos, somos capazes de gestões de riscos na vida da gente. Nós somos sujeitos. As pessoas na situação mais precárias são ainda sujeitos da sua vida cotidiana, lidam todo dia com a sua vida, né? Então, a primeira coisa que a gente, eu acho que precisa olhar com certeza, né, é que a noção de grupo de risco, a verticalização, essas coisas que os amigos do Bolsonaro pensam, né, não faz nenhum sentido, não fez para a AIDS e não faz sentido da mesma maneira. É um bom discurso epidemiológico, é bom para descrever, mas não é bom para medidas de ação e de resposta social e psicossocial. Eu e o Beluso somos mais velhos, o Nabil também, né? E, portanto, em tese, maior grupo de risco. Só que, me comparando com as pessoas que moram na favela de Heliópolis, em Paraisópolis, no interior, os indígenas, tá certo? As pessoas que estão expostas aos filhos que vão e voltam do trabalho, morando numa casa pequena, né? Eles estão muito mais vulneráveis e suscetíveis à infecção pelo Covid do que eu, o Beluso e o Nabil, né? Por exemplo, né? Ou seja, o grupo de risco, mesmo dentro daquilo que a gente chama epidemiologicamente de grupo de risco, há diferenças brutais atravessadas. Do ponto de vista do sofrimento psicossocial, as mulheres têm muito maior carga, né, na vida doméstica. As pessoas LGBT estão sofrendo profundamente. O estigma, a discriminação, a falta de cuidado, a ameaça, etc., quando voltam para casa ou quando têm que conviver com um cotidiano da qual muitas vezes elas já tinham conseguido se emancipar, né? E como na AIDS, o cuidado é coletivo, é compartilhado e a gente precisa de uma ética de cuidado solidária, mas entendendo que nós somos diferentes e que a gente precisa, como diria meu amigo Marco Prado, lá de BH, nós temos que ter uma ética do cuidado da diversidade. A gente tem que entender que nós somos diferentes e para garantir, eu encerro por aqui, né? Aquilo que a gente tem que começar a fazer radicalmente em pensar como fazer. A testagem agressiva e sustentada, né? Nos territórios, no ambiente de trabalho, nas escolas, no transporte público. Nós temos, então, que ter uma mediação social dessa epidemia, né? Dois, as barreiras, o uso de comer bem, tomar sol, estar bem informado, né? A gente também precisa intervir dando condições para as pessoas fazerem isso onde quer que elas moram, em que territórios elas estejam. E mesmo o distanciamento social, que a gente prefere chamar de distanciamento físico, porque na verdade a gente precisa do distanciamento físico e uma enorme coesão social, né? A gente também precisa adaptar as condições de todo mundo, né? Então, eu depois posso contar as coisas que eu tenho ouvido, mas eu ouvindo isso, né,
mas precisam de um apoio que eu, Nabil, Danuso, não necessariamente precisaremos para essas três medidas que a gente vai ter que sustentar por um longo tempo. Eu paro por aqui para a gente conversar. Obrigado, Vera. Eu acho que já temos aqui um bom material para começar a dialogar. Eu queria perguntar para o Beluso o seguinte: nós, como a Vera falou agora, a pandemia e os efeitos do isolamento vão ter continuidade durante muitos meses, né? O Congresso Nacional aprovou a renda básica emergencial por 3 meses, né, de R$ 600, que pode chegar até 1.200 em algumas condições. Por 3 meses, né? E a gente sabe que 3 meses vai ser insuficiente, porque nós já estamos no segundo mês, aliás, nós já estamos no terceiro mês, né? Começamos agora, no dia 15, mais ou menos, começamos o terceiro mês do isolamento total. As pessoas só receberam uma vez, agora estão começando a receber a segunda parcela, né? E eu lhe pergunto o seguinte, que tem a ver com o dinheiro que, o recurso que o governo federal vai ter que injetar na economia. É possível essa renda emergencial deixar de ser emergencial, ela poder ter continuidade por um período longo, enquanto durar pelo menos os efeitos econômicos da pandemia, que provavelmente serão prolongados, né? Porque me parece totalmente impossível entender que, bom, que daqui a 1 mês, né? Daqui a 1 mês vai voltar tudo ao normal e o governo vai deixar de pagar essa parcela de R$ 600 para as pessoas. Isso, do meu ponto de vista, depois a Vera pode confirmar, ela que também está em contato bastante com as comunidades de Heliópolis, né, Paraisópolis, outras comunidades mais pobres da cidade. Eu também tenho ouvido muitas histórias, acompanhado vários grupos que estão fazendo ações de solidariedade. Daqui a 2, 3 meses, os efeitos econômicos junto à população mais pobre serão iguais aos que estão hoje, provavelmente com as pessoas mais esgotadas, provavelmente com as campanhas de solidariedade também com maior dificuldade de arrecadação, porque a economia toda, né, dos setores que estão hoje apoiando talvez sejam mais debilitadas. Qual é a capacidade que o governo tem de dar continuidade a essas medidas emergenciais e apoio de renda? Tem se falado muito do governo imprimir dinheiro, né? Tem se falado também da possibilidade do governo vender reservas cambiais, que são muito elevadas hoje. O Brasil acumulou, durante no período do governo Lula e Dilma, acumulou uma reserva cambiais de mais de 300 bilhões de dólares. Até onde vai as possibilidades do governo federal de injetar recursos na economia, que significa não só a renda básica, mas apoio às pequenas e médias empresas, apoio a municípios, a estados, né? Essa capacidade ela é infinita, ela é muito grande, né? Em que medida também o atual governo, que é um governo que falava apenas de ajuste fiscal, né? E às vezes a gente tem a impressão que o Guedes está esperando a hora de voltar, né, para o seu programa tradicional, né, o que me parece totalmente impossível de acontecer, né? Então, queria lhe perguntar exatamente isso: até que ponto nós vamos conseguir aguentar, o governo tem condições de aguentar, dar um apoio, mesmo que seja um apoio ainda insuficiente, mas que pelo menos faz com que as pessoas não fiquem na extrema miséria e passem fome? Nabil, deixa eu ligar o meu. Nabil, eu tenho enfrentado essa questão, essas perguntas, o tempo inteiro. E, em geral, eu fico com a impressão que, digamos, as pessoas, os leigos, né, não têm obrigação de saber e, na verdade, são informados frequentemente pelos meios de comunicação. E aí eu me lembro. Na verdade, me lembro e sou lembrado o tempo inteiro pelos nossos jornalistas de economia que insistem numa. Eu vi dois editoriais, um do Valor e outro da Folha, insistindo assim, não há dinheiro. Isso é de uma burrice assim, supina.
mas é uma sub-burrice que faz parte da formação da mentalidade, da formação da mentalidade do pensamento econômico. Como se fosse, o dinheiro não fosse criado nesse sistema, o capitalismo inventou isso. Tem umas coisas que o capitalismo inventa que são interessantes. O que que ele inventou? Ele inventou um sistema bancário e um banco central e um tesouro nacional, e nas suas relações, no momento de ruptura dos circuitos monetários financeiros, aparece a sua função de gestor da riqueza universal, do dinheiro, da riqueza universal. Então é o seguinte: como todo mundo sabe, todos que têm prática dos negócios de Estado sabem que, na verdade, você tem várias formas de injetar dinheiro na economia numa situação de ruptura das cadeias. Está tudo afundando. Então você tem que recompô-las. Quem é que pode recompor? Nenhum dos protagonistas do mercado, sejam eles os mais fortes ou os mais fracos, não tem força para fazer. Porque ele não tem nem condições, legitimidade para fazer isso. Quem está encarregado, isso fica escondido nos tempos normais, é o velho e bom Estado através do Banco Central. Então, o que ocorre, né, usando linguagem de economista, numa situação de ruptura como essa, todo mundo corre para o dinheiro, ou seja, tem uma sede enorme de liquidez. É o governo que tem que fazer isso. Isso para manter as instituições, as empresas, as instituições financeiras funcionando. Mas para as famílias, numa situação, numa sociedade em que a desigualdade, como estava dizendo a Vera, é deplorável. Aliás, a desigualdade nessa pandemia está cobrando seu preço, porque é nessas comunidades mais frágeis que a pandemia vai exercitar o seu poder, as suas maldades. Mas no caso dessas famílias, o governo já tinha que ter decidido, como em muitos países decidiram, de fazer uma injeção de recursos que dure o tempo que durar. Porque senão você não vai conseguir recuperar a economia por uma razão muito simples. Se você sair com essas pessoas na miséria, você não vai ter demanda suficiente para comprar aquilo que vai começar a ser vendido. Então, quando o nosso amigo Paulo Guedes diz: olha, nós precisamos voltar à austeridade, deve ser recolhido ao hospício. A economia que ele trata não tem a menor noção de que um choque como esse, nessa crise, com esse grau de desemprego, você tem que aplanar o choque, gerando dinheiro, produzindo dinheiro, criando dinheiro, porque é difícil entender isso, né? Por que que é difícil entender? Eu vou tentar explicar. Porque em condições normais, o dinheiro só pode entrar na economia respeitando as relações de propriedade. Certo? Numa economia de mercado capitalista, só pode entrar respeitando as relações de propriedade, né? Então, os bancos cobram uma taxa de juros, né? Porque na relação credor-devedor, a taxa de juros representa esse respeito às relações de propriedade. Só que você não está numa situação normal. E as taxas de juros estão caindo próximas de zero no mundo inteiro, inclusive aqui no Brasil. Isso significa que a faculdade que o governo tem de gerar dinheiro é que vai conseguir salvar as propriedades que não têm mais função. Porque a propriedade só tem função quando ela é capaz de gerar apropriação. Como não tem circuito, ela vai se apropriar do quê? Né? E, na verdade, nesse circuito, ele precisa dos salários dos trabalhadores, da renda dos trabalhadores, porque 60%, 70% da demanda em qualquer país é de consumo. Aqui tem um problema grave, porque a capacidade de consumo dos mais pobres é muito baixa. Mas se você concorda com a redução do poder de compra dessas pessoas, a saída vai ser muito mais difícil. Não é difícil entender isso. Não é difícil. O problema é que há uma percepção, uma concepção que é muito ossificada e que, na verdade, deriva
situação ou dessa arquitetura em que as relações de propriedade em situações normais exigem que você tenha certos critérios para gerar dinheiro, para criar dinheiro. Mas o diabo é que nessa crise e que deixa as pessoas apavoradas, aparece a coisa como funciona mesmo. Como é que ela funciona? Quem é o gestor da moeda? O gestor da moeda é o Estado através do Banco Central. Ele faz isso através de várias maneiras. Os bancos são entidades privadas que executam essas funções em tempos normais. Só que agora eles não podem executar, simplesmente porque eles têm medo de que, ao emprestar, o sujeito não pague. É o risco. E qual é a mensuração do risco? Como é que eles podem mensurar? Não podem. Então é uma ilusão. E o governo brasileiro está driblando na área, fica aí com o mimimi, etc. Eu já disse, os americanos botaram 9 trilhões. E assim mesmo a economia não está conseguindo se Certo. recuperar. Certo, Nabil? O professor Beloso, deixa eu lhe fazer uma pergunta que está sendo. Nós temos vários Eu sei. internautas aqui Qual acompanhando. é essa pergunta? Então, o Lucas Félix está perguntando aqui se a desintegração dos nexos econômicos, empregos perdidos, empresas quebradas, etc., pode levar a um cenário de anomalia social. Esses nexos podem ser recuperados depois? E tem uma outra pergunta da Renata Bastos, que pergunta o seguinte: gostaria que comentassem se volta ao trabalho, se a volta ao trabalho vai resolver a crise, se o apelo dos bolsonaristas faz sentido, eu diria sentido econômico ou não. Essas duas perguntas aí, estão dirigidas a você, depois eu faço as perguntas Então, dirigidas aqui. na verdade, esticando o prazo de concessão desses benefícios e, ao mesmo tempo, fazer como uma economia de guerra, você organizar de forma planejada certos setores, como, por exemplo, setor de logística. Você pode mobilizar as pessoas como se estivesse na guerra, o setor de logística, o setor de alimentação, né? Tudo isso que é fundamental, né? Você tem que manter certos serviços de saúde, sobretudo a saúde. Então, tem que saber organizar, porque é o seguinte, o mercado não vai conseguir fazer isso sozinho. Você tem que montar como se fosse uma economia de guerra. E, às vezes, eu fico olhando assim, com esses militares falando essas besteiras que eles falam, por que é que eles não se mobilizam e ajudam a organizar a economia do país? Ajudam a organizar. Ajudam na logística, ajudam, na verdade, na manutenção de certas atividades que são essenciais, né? Então, é preciso ter claro o seguinte, que essa pandemia ela tem um poder de disrupção, de desorganização muito grande. E eu estava ouvindo a Vera, e eu concordo com a Vera numa coisa, né? Em muitas, aliás. Mas quero dizer o seguinte, a condição humana ela está sujeita frequentemente a esse tipo de situação em que a incerteza se torna absoluta, você não consegue dominar tudo. Como os homens, em geral, têm essa presunção de que eles dominaram a natureza, e ela falou muito bem, isso não é, esta pandemia não é um problema natural, é um problema da relação do homem com a natureza, das sociedades com a natureza, que gera essas coisas. Então, mas há a presunção de que você pode tudo. Não, você tem que ter uma atitude, se colocar num ponto de vista mais modesto e falar, eu vou fazer o que eu acho que eu posso fazer, que é possível, para impedir que isso aí mate mais gente e que a economia continue funcionando existindo nas suas funções fundamentais. Vamos retroceder para um ponto em que nós temos que manter a sobrevivência das pessoas. Aí é o seguinte, vem, isso é o fruto do pensamento econômico dos últimos 50 anos, que é o seguinte, ou é a vida humana ou é a economia. A economia se transformou numa coisa estranha à vida das pessoas. Por isso que esse imbecil, desculpa eu falar, esse presidente da República, diz isso, precisa a economia ou a vida. Só um idiota como ele, aliás, são muitos que pensam assim. Desculpe eu ser tão
Porque há que ter paciência, né, de ter um idiota desse na presidência da República. Né? Por que é que ele não mobiliza os companheiros dele lá e fala: vamos trabalhar para organizar o mínimo para a economia, para as pessoas não terem que sair de casa e receberem a sua renda? É difícil pensar isso? Para ele é. Desculpe minha ênfase. Tá, obrigado. Não, mas eu acho que todo mundo acha isso, que pelo menos Uma parte é importante das absolutamente, pessoas. e é uma boa parte das pessoas hoje, pelo menos aquelas que nos ouvem aqui, eu acho que vão concordar consigo com certeza, né? Eu acho que nós estamos vivendo realmente num momento que estamos sem governo, né? Agora, deixa eu, então tem algumas perguntas aqui para a Vera, né, para passar para ela um pouco, e queria agradecer aqui os nossos espectadores, né? São espectadores, né? A gente fala internautas, mas na verdade são espectadores, como ouvintes e espectadores, como o Alexandre Casati, né? Amigo nosso aqui, queria mandar um abraço para o Ale Casati. Ele pergunta o seguinte: será que a Vera nos ajudaria a pensar como, em meio à enxurrada de informações confiáveis e não confiáveis, os aspectos psicológicos de uma pandemia na saúde brasileira, como é que essas informações estão batendo? E a Renata Bastos pergunta o seguinte: onde obter as informações sobre as práticas desenvolvidas em Paraisópolis e Heliópolis para replicarmos em outras comunidades? Eu sei que você está acompanhando aí algumas iniciativas, você poderia falar um pouco isso para poder a gente Então, acompanhar. as pessoas, e isso é um produto importante dos últimos anos, né, do investimento que se fez na democracia, né, e na inclusão, né, essas comunidades estão ensinando a gente como reagir, como fazer, tá certo? Mesmo diante do isolamento, mesmo com o isolamento, a comunidade de Heliópolis foi golpeada essa semana com a mudança autoritária do governo do Bruno Covas, que eliminou a diretoria do CEL, né, eleita e composta pela comunidade. No dia seguinte, fizeram um protesto mantendo o distanciamento social, mobilizando a sua comunidade, ensinando como que no isolamento social a gente reage. Isso é um exemplo, tá certo? Tá? Há o tempo inteiro uma intervenção das organizações de base lá. São várias, e tem a UNAS que coordena todas elas, no cuidado daqueles mais vulneráveis que estão passando fome, que tem criança e precisa de fralda, que tem mulheres precisando de coisas íntimas, que tem disseminando cuidado psicossocial, atenção, acolhimento psicossocial, denunciando violência contra a mulher, etc. Isso em contato com nós que podemos, à distância, estar ajudando, contribuindo, mobilizando recursos, etc. Né? Eu conheço melhor a situação de Heliópolis. A de Paraisópolis, que eu não conheço muito diretamente, mas hoje tem uma coisa maravilhosa, é só olhar no Facebook, por exemplo, das mulheres de Paraisópolis, ou da UNAS, Associação da União das Associações de Moradores da Favela de Heliópolis. Tem Facebook, tem, é só procurar, tem lá, tem um monte de informação que são exemplos de como as pessoas são capazes de gerir seu cotidiano, interferir e arrumar respostas interessantes, adaptadas ao que elas estão vivendo, né? Então, essa é a fonte de informação é uma guerra como nós estamos vivendo no mundo inteiro. Não sei se eu entendi bem a pergunta, mas assim, eu ainda acho que a imprensa é a melhor fonte de informação, né? E a imprensa oficial, né? Tradicional, que é importante valorizar, a imprensa alternativa, que não faz fake news, mas assim, a disputa na cabeça das pessoas, né? Usando informação incorreta, é a mesma que a gente teve na eleição. E então, essa iniciativa de investigar fake news, eu não sei o que vai acontecer com essa comissão, né, lá do Congresso Nacional e do STF, enfim, lidando com isso, é urgente, tá certo? É urgente, urgente, porque mata as pessoas. A gente tem acompanhado uma parte importante das igrejas evangélicas respondendo corretamente à epidemia. Eu diria que a maior parte das comunidades religiosas são solidárias, são
ajudam, né, no debate, na disseminação da boa informação, mas tem um grupo minoritário, mas muito poderoso na comunicação, né, muito poderoso, que dissemina cotidianamente, saiam à rua, vamos trabalhar, etc. E as pessoas, é isso que eu ia te perguntar, por mais que a gente deveria estar fazendo isso que você está propondo, né, renda mínima tinha que ser estabelecida como princípio universal, como o Suplicy há tantos anos defende, né, nesse momento, né, nessa situação do governo, você dizer para as pessoas que elas têm que ficar em casa e não podem trabalhar, não está certo, tá certo? As pessoas estão saindo para trabalhar. Os jovens que a gente, de ensino médio que a gente acompanha em 9 escolas, uma parte deles trabalha, tá certo? Ainda para se sustentar, né? E além dos que estão perdendo emprego, né? Então, a gente só queria polemizar um pouco. Eu acho que tem que ficar, você tem razão, né? Mas a situação que nós estamos teria que prever algum tipo de como ensinar as pessoas a lidar com a situação de terem que trabalhar e cuidar de si, cuidando dos outros. Como é que volta para casa, como é que chega nos lugares. Então, tem coisas essenciais, tipo testagem obrigatória, sustentada, tá certo? E disponível universalmente para todo mundo, né? E coisas desse tipo. Eu queria, porque assim, esse não é, com a conjuntura política que a gente tem, dá para não pensar em como nós, de esquerda, proporíamos uma volta ao trabalho protegida, cuidando de todos, sem escolher quem vive e quem morre, todos têm que viver corretamente, né? Estou polemizando, sei, mas o ideal era todo mundo... Mas, Vera, deixa eu perguntar uma coisa. Uma pergunta. Você acha que a questão das pessoas saírem é fundamentalmente uma questão de trabalho, de renda? Não, não. Né? As pessoas ficam de saco cheio, vocês não estão de saco cheio de ficar em casa, gente, não é? Né? Vamos combinar, é muito difícil, como era difícil, mas fazer sexo seguro, usar camisinha, tá certo? Nós temos, mas a gente arrumou um jeito de fazer sexo no meio da epidemia da AIDS, não foi? Quem inventou o uso da camisinha foram os segmentos homossexuais que estavam brutalmente afetados e decidiram que não iam parar de fazer sexo. Então, importaram o preservativo, que era uma coisa de contraceptivo entre homens e mulheres, para uma relação entre dois homens. Eu estou dando um exemplo de um inédito viável, tá certo? Né? É muito difícil ficar em casa. Os jovens estão saindo para transar. Os aplicativos de encontro de sexo estão funcionando. Entende? É muito difícil. A gente tem que conversar com as pessoas na dimensão da vida cotidiana que elas têm. A gente não pode, né, tem que convencê-las as pessoas e fazer com que elas encontrem inéditos viáveis na sua vida para continuar vivendo, porque isso vai durar. É isso que eu estou chamando a atenção. Nós temos que pensar concretamente como que a gente vai sobreviver a longo prazo nessa e em outras pandemias que virão se a gente continuar destruindo a natureza com essa desigualdade, tá certo? Sem valorizar a vida e tal, né? Não sei se eu te respondi, Nabil, mas... Né? Sim, sim, eu acho que... Nós somos muito diferentes. Uma dimensão econômica, né? Nós temos uma dimensão econômica, né? Das pessoas terem que sair para ganhar uma renda, etc. Isso. Mas nós temos uma dimensão de comportamento que tem a ver com a questão também da habitação. Porque, veja, quando você fala, nós estamos de saco cheio, isso, nós podemos estar de saco cheio, mas a gente é só olhar aqui o teu cenário, o do Guilherme e o meu, para a gente ver que aí tem um monte de coisa para fazer. Exato, e eles não. Né? Eu estou aqui. Nessa mesma cadeira aqui, eu estou dando aula, estou fazendo reunião. Isso aí. Você tem privacidade para dar aula. Os alunos da periferia, mesmo os alunos da USP, não têm privacidade para assistir a aula, fora o acesso à internet, só, tá certo? Fora. Onde é que eles assistem aula e fazem reunião? Numa casa de 2, 3 cômodos, entende? Por mais que eles queiram. O Enem, é um escândalo manter o Enem nessa situação. O Enem vai significar aprofundar a desigualdade de acesso à universidade, coisa que a gente mitigou nos últimos anos. Eu estou dando alguns exemplos, tá certo? Mas assim, sim. Então tem que adaptar isso, tem que adaptar aos interesses. O grupo de risco é ruim porque ele
ele transforma segmentos em pessoas iguais. Nós não somos iguais. A juventude de classe média, ela tem mais chance para tudo, para sobreviver, para lidar com essa situação, para se proteger do vírus, do que a juventude nas periferias, tá Para ir certo? bem no Enem, Tem bem no né? Enem. Portanto, ter mais acesso à universidade, tudo Isso, isso. tá? Agora, Beluso, queria fazer uma pergunta. Nós já estamos chegando próximo a uma hora, mas a conversa está muito boa aqui. Eu queria fazer uma pergunta. O New Deal foi uma iniciativa anticíclica, etc., com todas aquelas, né? A gente sabe que as pirâmides keynesianas sempre foram uma receita para recuperar economias debilitadas. Eu queria que você comentasse um pouco isso e se você acha que existe um caminho por aí para o Brasil nos próximos anos, se existe possibilidade de ir por esse caminho, ou isso aí é uma, né, tentativa de adaptar para uma realidade totalmente diferente, iniciativas e projetos que deram certo lá no, em outras conjunturas, em outros momentos. Anabil, é uma pergunta que eu teria que dar um curso para responder devidamente, né? Mas eu vou me concentrar em alguns pontos que eu acho essenciais, né? Em primeiro lugar, a partir do que a Vera disse, né? Nós não podemos escapar dos fluxos de formação cultural e de valores que acompanharam a sociedade nos últimos anos, né? E eu, como a Vera, eu sou formado em Direito, Sociologia e Economia, então eu tenho uma certa mobilidade, né? Então, para te dizer o seguinte, você está observando essa pandemia, os efeitos, na verdade, os efeitos bastante imperceptíveis em tempos normais do recrudescimento do individualismo. Então, como as pessoas não se sentem seguras na sua vida, eles ficam desesperados e tentam, no momento em que você precisa cumprir um protocolo mais coletivo, você se sente desconfortável, né? Eu tenho convivido com muita gente que fica, eu não aguento ser um amigo meu, Zé Luiz Portela, que é palmeirense também, fala, não aguento ficar em casa, etc. Como é que você fica? Eu fico porque eu acho que eu tenho outros valores, eu acho que você tem que respeitar a vida do outro, né? Você tem que fazer o possível. É claro que as condições não são as mesmas, as minhas e de um habitante, um morador de Paraisópolis ou de outra região. Mas esse está empurrado pela necessidade. Mas eu não vejo que sejam assim eles os principais. São os outros. Veja, os outros é que querem saia de casa, vá trabalhar, etc. Eu vou trabalhar, porque aí é o desrespeito total pela comunidade. O sujeito não tem essa experiência da solidariedade. Aí eu vejo muita gente falando, não, precisamos ser solidários. Não tem essa experiência da solidariedade. A solidariedade é uma coisa que se forma, uma casa que decanta no seu espírito. E aí vou chegar à questão da economia. A economia capitalista e a visão da economia, eles Concordo, concordo com não isso. ajudam em nada. Não ajudam em nada. Né? Não ajudam. Então é o seguinte, é um problema muito sério, porque se houver um desrespeito maciço ao isolamento, eu sinto muito, mas a informação que eu tenho é que vai morrer muita gente. Vai morrer muita gente. É o que eu posso dizer. E eu, na verdade, fico condoído, porque eu sei que não é só o problema de quem morre, é o problema de quem sobrevive e está ligado àquele que morre. Né? É uma dor permanente nas pessoas. Não sei. Eu vi no pós-guerra, estudei a experiência dos países que introduziram o estado do bem-estar social. Eu acho que a guerra e a depressão ensinaram muito. Olha, não dá para você viver nesse padrão. É preciso ter um mínimo de solidariedade, de controle das forças do capitalismo para que as pessoas possam sobreviver dignamente.
O que eu vejo hoje, conversando com as pessoas, é um sentido de insegurança. E o que eu vou fazer? O que vai sobrar para mim? Então, o cara sai na rua. Por isso que eu estou dizendo, o mínimo que você tem que fazer, né, é fazer uma renda mínima. Falar o seguinte, não vai parar em 3 meses. Vai continuar até você conseguir se arranjar, né, um outro emprego, porque é uma mentira. Eu estou estudando isso. Aliás, o Suplicy foi um pioneiro, né, em insistir nisso. Ele percebeu antes que os outros. Eu estou estudando as reações. Não é verdade que o sujeito que recebe a renda básica ele deixa de aspirar a um trabalho regular. Não é verdade. Então eles ficam dizendo, não, se você dá dinheiro para o sujeito sem que ele trabalhe, ele vai, como diziam a respeito do Bolsa Família, que era um projeto social que ia tornar as pessoas vagabundas. Como assim? Se na verdade as pessoas não têm nem o que comer. Do que vocês estão falando? Então, só posso só comentar uma coisa, eu só para deixar claro o que eu Fala, penso. Igor. Só para deixar claro o que eu penso. Eu não sou a favor de quebrar o isolamento social. Eu dei Eu só um exemplo, né? entendi você Tá, porque perfeitamente. assim, eu quero só ressaltar isso, que eu concordo completamente com o que você está falando. O que eu quero dizer é que a gente veja, o que que é um profissional de saúde? O que que é enfermeira, para mim, as minhas heroínas do momento, fazem quando estão atendendo as pessoas morrendo de Covid lá? Elas não olham, não deveriam olhar, pelo menos em geral, não olham, não olham. No caso, tem casos que sim, mas nesse caso ninguém olha. A religião da pessoa, a cor da pele da pessoa, não devia olhar a classe social, a idade, o partido político. Tá certo? A sua crença, né? Nós, profissionais de saúde, somos formados para lidar com cada um na sua necessidade e fazer o máximo pela garantia de vida daquela pessoa. É terrível para um profissional de saúde ter que decidir quem vive e quem morre. O nosso presidente e seus aliados decidem quem vai morrer. Já decidiram. Eles se acham deuses. O profissional de saúde não se sente Deus, se sente muito mal de ter que fazer escolhas. Né? Eu estou só querendo usar esse exemplo, e a gente, como alguém que trabalha com prevenção e com a resposta social, tem que olhar para essa pessoa que sai, que é individualista, eu concordo com você, mas ela está expressando, ela não nasceu individualista, ela Querida, foi produzida. Então, produzida, concordo com você, isso. produzida. Então, infelizmente, a minha provocação é no sentido da gente pensar que temos que conversar com essas pessoas nos seus Sim, não, termos, né? concordo E com você. convencê-las de que o autocuidado é também cuidado dos outros, e o cuidado dos outros é autocuidado. É exatamente o que você está falando, né? Só É, fiquei com medo, eu sei que você me entendeu, mas eu fiquei com você medo de colocou ter uma passado a menor, uma má ideia. coisa importante. Isso só funciona se você tiver aquilo que o vou citar aqui, desculpa, o Adorno chamou de esclarecimento, na dialética do esclarecimento. As pessoas precisam compreender. Essa sociedade exige que as pessoas compreendam, mas nós não fazemos o menor esforço para fazer com que elas compreendam, né? Isso é um trabalho permanente, não é só a educação formal. É a formação, na verdade, da sociabilidade. Que tipo de sociabilidade você quer desenvolver? E você tocou num ponto que eu acho muito interessante, muito complexo, que as pessoas são diferentes. Elas são diferentes, mas elas têm que viver numa situação de igualdade fundamental. Essa nossa sociedade, ela nasceu sob esse signo da igualdade das condições de vida e, ao mesmo tempo, para as pessoas diferentes. A igualdade supõe o desenvolvimento da diferença, desde que ele não ameace a igualdade fundamental. Não é isso? Obrigado, Beluso e Vera. Eu queria agora, só para a gente finalizar, vou passar a palavra primeiro para a Vera, depois para o Beluso para fazer as considerações finais e que vocês dessem uma pequena previsão, né, do que vocês estão entendendo que vai acontecer no país nos próximos meses. Né? Qual é a perspectiva que vocês estão vendo do ponto de vista né, de como as pessoas vão se comportar, de como a economia vai se comportar, quer dizer, qual é a perspectiva que nós temos? Nós temos uma perspectiva, todo mundo sabe que nós não vamos sair dessa
essa situação a curto prazo, tá certo? Mas a vida vai continuar. Então, como ela vai continuar? E acho que o Beluso já falou um pouco aqui que ele acha que a renda básica vai embora, vai continuar e é o que é possível fazer, né? Mas nós vamos ter condição, quer dizer, os conflitos aqui econômicos, uma vez que a gente tem um governo que não está, que tem como perspectiva econômica, na verdade, cortar, né? Um governo que não tinha rumos e o rumo era só cortar, cortar, cortar. É possível a gente prever que esse governo se transforme num governo que vai ser obrigado a investir, né? E por outro lado, Vera, você acha que o governo vai ter alguma possibilidade, o governo federal, né, de mudar a postura e esse conflito que você está vendo nos bairros lá na Ponta, que é um conflito de informação, na verdade, isso tem alguma perspectiva de, né, de ter um fim, de se ter algum tipo de consenso no país, em torno da, né, de qual é a melhor perspectiva para as pessoas? Então vai lá, Vera. Essa pergunta é para a Bárbara Abramo, nossa astróloga, tá certo? Não, boa astróloga política. Não, eu não acho nada, posso desejar, tá? Que isso mude, né? Eu acho que eu grito toda noite, daqui a pouco está na hora de gritar, genocida, incompetente, assassino na minha janela. Toda noite, subir, meu bairro aqui é bem politizado. Não, eles se sentem deuses para decidir quem vive, quem morre, como vive, como morre, né? Então, eu não acho que esse governo muda, desculpa, não acho, né? Eu acho que nós estamos aprendendo a resistir mesmo no isolamento, como é o exemplo de Eripa e de Paraisópolis, que eu não conheço diretamente, mas vi hoje o que eles fizeram em termos de manifestação pública, né? Eu acho que a gente, do ponto de vista da epidemia, o cenário é muito escabroso, na minha opinião, porque nós estamos num platô que vai se sustentar num altíssimo, nós não tivemos pico, nós vamos ter um platô com gente morrendo, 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 né? Sinais, a gente levou, sei lá, 10 anos a população em geral para conhecer alguém que morreu de AIDS, agora já tem todo mundo conhece alguém que morreu de Covid, certo? E em situações muito tristes, muito graves, muito, né? Como que se enterra, como que se curte os mortos, como que, né? O luto é uma coisa terrível. Tem duas iniciativas importantes, a dos inumeráveis e da resposta mais tradicional, que está mobilizada pela CUT, outras organizações sociais, de manter um memorial das pessoas que estão se indo, que isso pode ajudar, mas o cenário da pandemia, dada a resposta social que está sendo dada, que poderia ter mediado, nós temos o SUS. O SUS, a minha esperança é que alguém ainda consiga fortalecer, estimular e que. Nós temos uma estrutura que os Estados Unidos não têm. Nós estamos muito melhor, em tese, do que os Estados Unidos, pela existência, capilaridade e capacidade que o SUS teria para responder. Mas sem proteção dos profissionais, sem financiamento, sem profissionais cuidados. Nós temos, e essa é a minha esperança, que a gente consiga financiar essa resposta sanitária, né? Mas eu acho que vai ser bem triste, né? Por isso que, de um lado, né, e a gente precisa cuidar das pessoas na base da solidariedade, da amizade, né? E entendendo as diferenças e sendo muito solidário, né? Voltando a valorizar isso. E eu estou vendo, eu sei lá, aquele menino que falou na Cultura ontem, como eu chamo, esqueci, aquele youtuber que estava falando no Jornal da Cultura, no Roda Viva, esqueci o nome dele agora. Felipe Neto. Isso. Há pessoas como eles, que são de outra geração, que enfrentaram a ditadura. Há muita gente mudando de posição, há muita gente abrindo o coração para uma concepção solidária, há muita gente se sentindo parte de uma humanidade diferente na direção que o Beluso colocou. Agora, do ponto de vista político, a gente depende de uma resposta institucional que eu às vezes temo. Eu confio mais na resposta de Heliópolis, dos sindicatos, da gente,
do que propriamente o que que essa resposta institucional vai produzir. Eu tenho muita esperança, tá certo? Mas eu não perco a esperança. A minha família é resiliente, certo? A gente já viveu muitas coisas, né? Então, e o sangue da Eunice e do Rubens está aqui comigo, tá certo? Então, não foi por falta de susto na vida. Então, nem todo mundo tem essa experiência de. Mas então é claro que eu aposto de futuro só a Bárbara Brando. Eu não sei onde eu espero que ela escute isso. Estou brincando, mas é uma coisa difícil. Só o É, mas sombrio e a resposta. É. realmente, Vera, tua Pergunta família, que eu difícil. conheço muito bem, é muito resiliente e já deu muitas contribuições para o nosso país. E você estava falando do Felipe Neto, né? Isso. Ele realmente deu uma certa esperança, né? Porque é impressionante como uma pessoa que mudou, né? Em alguns anos, mudou muito a sua visão. Né, estudou. Eu tenho visto, por exemplo, a Anitta também fazendo aula de política. Então. Eu, de repente, esses grandes comunicadores, artistas, estão exercendo um papel Isso, né? importante, muito importante no país, e eu acho que isso certamente é alguma esperança aí, alguma esperança daqui para frente para que a gente possa ter algum horizonte melhor, né? Porque o nosso país está num momento realmente Difícil. muito Mas na muito bio, difícil. se vocês lembrarem, o Teotônio Vilera, várias pessoas que foram importantes na luta contra a ditadura, pela democracia, vieram também de um outro lugar, certo? Do outro. Então, isso acontece. A gente, né, pode não concordar com tudo, mas eu não concordo nem com os meus colegas de esquerda também, nem sempre, né? Então. Não, mesmo porque, se a gente considerar que a maior parte do país elegeu, pelo menos aqueles que foram votar, elegeram Bolsonaro. Nós temos que contar com uma parte deles para poder dar uma virada. E eu acho que Já hoje estamos tem. contando, tem que ter Já paciência e estamos amizade, contando. né? É, nós não podemos discriminar, né? Nós temos que, Não, de alguma maneira, também não, não. acolher. É isso, é isso. Né? Beluso, perspectivas. Beluso, tá. Tá aí, eu estou vendo que seu microfone não está desligado. Ah, já ligou. Vamos lá. Perspectivas. Perspectivas do ponto de vista econômico e do ponto de vista social no Brasil. Se não Nos fizerem nada, próximos meses, próximo ano. se esse governo não mudar a forma de tratar a pandemia, nós vamos sair muito mal dessa crise. Muito pior do que entramos. Olha que não entramos muito bem. Então, eu tenho que dizer claramente. Então, do meu ponto de vista, para relembrar, a Vera se lembra, eu fui assessor durante 20 anos do Dr. Ulisses Guimarães. Né? 20 anos. E eu aprendi com ele a ser resiliente. Ele suportou o negócio e levou até a Constituinte. Né? Eu sigo esse exemplo de persistência, de resiliência, de luta política. Né? E eu, quando conheci, ele era um ex-deputado do PSD. E ele foi se transformando na luta, foi se transformando. Eu acho que a luta política é muito importante. Nós não podemos abandoná-la e você sabe que não. Você é um vereador, né? Eleito, não é? É isso? E a gente não pode abandonar a Sim. luta política, porque, ao contrário do que dizem, a política é uma das atividades mais nobres que o homem, como o Aristóteles já falou lá, né? Muito nobre, desde que ela seja exercida com dignidade, com solidariedade, com vontade. Então, eu acho o seguinte, nós temos que lutar mesmo para que eles estendam e transformem esse auxílio em uma renda básica da cidadania. Porque eu digo, sempre digo, nessa economia de mercado capitalista monetária, a pessoa que não tem dinheiro, ela não existe. Ela não existe. Ela não tem existência. Ela é um não ser, porque o que define são as relações. E ele, se está fora das relações monetárias, ele não existe. E nós temos que fazer com que ele exista. Ele só vai existir se ele tiver dinheiro suficiente no bolso para poder sobreviver. Então, eu não sou
Eu não sou nem otimista nem pessimista, eu já disse isso várias vezes. Eu tenho esperança. E a esperança supõe a ação humana, que os homens se movam, que a gente se mova, se desdobre e não desista. Com qual for a sua idade, eu tenho 77 anos, não vou desistir. Mesmo que o coronavírus me pegue, talvez não me pegue, porque eu estou bem isolado. Mas eu acho que a gente não pode desistir, tem que continuar brigando. E brigando nas redes, brigando no debate público, etc., convencendo o Congresso, por exemplo, que eles têm que fazer um esforço de barrar esse camarada, esse Bolsonaro, e fazer uma renda mínima agora com uma forma de sobrevivência da economia. Como eu estou te dizendo, se você sair com uma massa de 70 milhões de pessoas sem renda, não vai sair. Não vai sair da encrenca. É só isso. Eu queria agradecer a oportunidade que me deram para falar com a Vera, que há anos eu não via, né, Vera? Anos eu não te via, mas eu sei bem o maior respeito pela família dela e pela tradição da família dela. E vamos em frente. Vamos. Bom, eu queria agradecer muito, professor Beluso, professora Vera. Foi um prazer estar aqui com vocês hoje nessa conversa, nesse diálogo. Nós vamos ter continuidade aqui nesse nosso ciclo. Na semana que vem, nesse mesmo dia e horário, terça-feira, 18 horas, nós vamos ter aqui dois professores, da USP. Um já está confirmado, o professor Marcos Boulos, que é um infectologista que está acompanhando muito de perto a pandemia, já está confirmado sua presença, e ainda não está confirmado, mas já está convidada a professora Ana Estela Haddad. Então, nós vamos continuar esses diálogos, nossos diálogos aqui sempre com duas pessoas, eu mediando um pouco esse debate, de modo que a gente possa oferecer aí outras visões, diferentes visões sobre o momento que nós estamos vivendo, que está atraindo a atenção de todo mundo. Então, queria agradecer aqui a nossa equipe, né, o Alexandre Pinheiro, o Fábio Maelonca, o Vinícius, né, o Juliano, né, que estão na nossa no nosso suporte, também o Mauro da Rádio Madalena, que também está transmitindo esse debate. A Rádio Madalena é uma rádio aqui da Casa da Cidade, né? Nasceu junto com a Casa da Cidade, que vai ganhando vida própria, né? Então, nós estamos transmitindo esse debate pelo YouTube, vai ficar disponível para todos, acompanhando no meu canal do YouTube e também pelo Facebook da Casa da Cidade e também no site da Rádio Madalena. Então, obrigado a todos que acompanharam a gente aqui e até semana que vem. E um beijão, Vera, um abração. É, Beluso. Tchau. Tchau, gente. Tchau. Tchau, Zé. Tchau, Zé.